rapaziada, beleza? Sou o Ana Fiorini e esse aqui é mais um vídeo do canal. Bom dia pra você que tá aí no Brasil, no calor que é o Brasil, no calor tropical. Porque é o seguinte, a gente tá aqui na Argentina, mais especificamente na cidade de San Juan Bariloche. E meus amigos do céu, que tá fazendo frio lascado. E é o seguinte, hoje eu quero trollar meus amigos e eu vou fazer uma casquinha de sorvete falso pra eles, catado da neve do chão. Então é isso, espero que vocês gostem. Bom, prontinho. Cara, é muito frio aqui, mano, muito frio. Mas é muito bonito também. Tem em minhas mãos aqui algumas casquinhas que sobreviveram, tá? Eu tinha comprado 6. Mas aqui, das 3 que tem nesse pacotinho, apenas 2 estão inteiras. Eu não comprei só a casquinha, eu comprei também a calda de morango. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu colocar aqui. Ah, molecada, é agora, tá? Tem em minhas mãos uma casquinha. E aqui eu tenho um gelo limpinho. Ai, velho. Ai, que gelo gelado. Nossa. Ai, que gelo. Tem minhas mãos aqui uma casquinha deliciosa de sorvete de gelo. E o bom é que eu não preciso se preocupar com derreter, porque aqui tá frio. Ai, minha mão. É gelado demais. A mesma coisa, você pegar um gelo da geladeira. Só que pior, porque aqui tá frio. Consegui. Agora eu tenho em minhas mãos uma deliciosa calda de morango. Vamos ver quem vai ser o primeiro a experimentar isso aqui. Olha, é o seguinte, eu vou ficar aqui, ó, perto desse negócio aqui, desse food truck. Vou esperar algum dos meus amigos passar por aqui. Eu não tava fazendo passeio aqui de quadriciclo. Aqui tem bastante coisa, ó, tem coisa de comer. Tem 10 kites aqui. E tem passeio de moto de neve. Ô, oh, meu bebezinho, olha esse Sky vem, gente. Ô, oh, meu Deus do céu. Não, você não quer esse sorvete aqui não, filho. Tadinha, coisa mais linda. Tomara que não demore, viu? Porque tá frio pra caramba aqui fora. Ainda mais que eu acabei de mexer na neve, minha mão tá só o osso. Um minutinho da atenção de vocês, pra você que gosta de um desafio, molecada. Hoje eu tô aqui na plataforma da Blaze pra mostrar pra vocês um novo jogo, que é o jogo do slide. Só que aqui não tem só esse jogo, tem vários outros jogos na plataforma da Blaze. Tem o Crash, tem o Double, mas hoje eu tô aqui no slide, que é o jogo do foguetinho, molecada. Eu tô aqui com uma banca de R$1.400. Lembrando que eu tenho um bônus especial pra você de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, tá? Dependendo do valor do seu depósito, pra você que é novo na plataforma. Lembrando que é pra maiores de 18 anos. Se você não tem 18 anos, você não pode jogar, é proibido. Mas se você tem mais 8 anos e uma graninha sobrando lá, não arrisque uma grana que você não tem. Mas pra você que tem mais 8 anos, tem uma graninha extra lá pra poder arriscar, pra poder talvez ganhar, mas talvez perder, então tenha consciência disso. Apresento pra vocês a plataforma da Blaze. Então vamos lá, vou colocar a quantia aqui, ó, de R$250, um alvo de 2x e começar o jogo. O que que isso significa? Se der um foguetinho acima de 2x, eu ganho o meu alvo vezes o valor da minha quantia, no caso aqui R$500. Se você colocou R$10 e um alvo de 2x, você vai ganhar R$20. Mas você precisa de um alvo, do que o seu foguetinho maior do que o seu alvo. E foi, molecada, 7.41 é maior que 2, então no caso eu ganhei aqui, ó. Minha banca já vai ser atualizada, R$1.400, foi pra R$1.900, molecada. R$500 assim brincando. Vou colocar aqui, ó, 166 e um alvo de 3x. Começar o jogo. Se eu perder, não tem problema. E vai girando. 4x e qualquer número. Qualquer número acima de 4x. 9x é bom. 6x é ótimo. 23x é maior, ótimo ainda. Conseguimos. 166 vezes 4, molecada. Olha minha banca atualizando. 2.398. Essa é a plataforma da Blaze. Usa o meu cupom de bônus, que é Renan2500, pra você garantir o seu bônus de até R$1.000 no seu primeiro depósito e 40 rodadas grátis, tá? Então você vai dobrar o seu primeiro depósito ali, dependendo do valor que você coloca. E é isso, molecada. Vem aqui nesse botãozinho aqui, ó, em depositar. Escolhe o Pix, tá? Que já cai na hora, você já consegue usar na hora. E é isso, molecada. Essa é a plataforma da Blaze. Lembrando que é pra maiores de 18 anos. Se você tem alguma dúvida, rola essa barrinha aqui, ó, até lá embaixo, suporte ao vivo. Você vai abrir um chat direto com o pessoal da Blaze pra sanar qualquer dúvida 24 horas por dia, 7 dias por semana. Isso é Blaze. Então bora pro vídeo. Aqui. Chegou os nachos, chegou... Ah, vocês pediram comida? Mano. Tô experimentando um sorvetinho aqui. Ah, louco, viado. Aqui, Vitor, que peguei. Peguei aqui no food truck. Peguei aqui, ó. Tiver? De quê? Morango? Morango. Posso? Pode, fica à vontade. Nossa. Fica à vontade. Não, gostoso? Porra, não. Ah, o Renan. É puro gelo, Renan. É puro gelo, Renan. Ô, Renan. Sério mesmo, comigo, Renan. Ó, louca Sky aqui do lado, Renan.
Um negócio de morango, não? Da onde você arrumou essa casquinha? Não conta pra ninguém. Não, mas da onde você arrumou essa casquinha? Eu comprei. Não é aqui, não. Ah, não vou falar pra ninguém, porque eu quero que eu trouxe a caia também. É de neve. A cara de lá. Fila da mãe. Nossa. Ô, chega comida lá. Você quer que eu fale com alguém que te vê? Mano, vou fazer o seguinte. Eu tenho que entrar, tocar a mão, que eu não tô aguentando. Vamos. Eu vou entrar bem de fininho, vou guardar isso aqui. E tomara que não derreta. Tá muito frio. Deu a sensibilidade no meu dente. Fila da mãe, tá dando até dor de cabeça. Ai, vamos, tá... de com força. Ô, pede pra alguém aqui, vem aqui. Fala, nossa, vou ficar por aqui, tá bom? Obrigado. Tá muito frio, minha mão, não tô aguentando. Ai, vamos ver se alguém vai vir aqui agora. Falei pro Gui pra chamar alguém. Nossa, minha mão. Tá me chamando? Cheguei. O quê? Pensa um sorvetinho bom, mano. Deixa eu ver. Comprei aqui, ó. Não, experimentando sorvete mesmo, tipo, barilochense. Deixa eu ver. Não tem paleta mexicana, é paleta coisada. Sousa? Não tem. Tem gosto de. A boca. Tem gosto de quê? De geleia e de pão. Esse negócio aqui é bom. Come, fica à vontade. Gostoso? Você não é neve? É neve de verdade? O quê? É neve? É sorvete, mano. Você fez sorvete? Raspinha. Mãe, eu e o Renato estamos comendo isso aqui. Gostoso? Caralho, velho, você fez sorvete de neve. Vou falar pra todo mundo. Não fala não. Você vai ter que pagar um de verdade. Eu pago. Então, tá bom. Eu vou jogar isso aqui fora. Quer que eu chame um trouxa pra vir aí? Não, mas eu vou lá comer. Fica quieto, ó. Então vem. Já pega o Renato que tá comendo tudo, mano. Então, ele comeu meu bolo, ele comeu o salgado, ele comeu tudo, mano. Não fala. Eu vou ter que dar uma lambida. Vem. Mano, pensa no sorvete, Renato. Mano. Que sorvete? Mas tá na neve. Algum momento você comeu algum sorvete aqui, Bariloche? Eu comi um sorvete lá no centro. Você comeu? Mano, que sorvete em top, mano. Olha isso aqui. Sorvete daqui sem medo. Nossa! Seu gordão, não deu o Renato? Aí é o gordão. Não, não é o horrível, é bom. Aí o gulosão. Que isso? Quer comer? Isso. É neve, viado. Sabe, Renato que é sabe onde o cachorro fez xixi? Ele pegou aquela neve. Mentira. Do cachorro. Boca, senti só gosto de morango. Vai ser gulosão. É, comeu toda a cobertura aí, ó. Não sofreu nada agora. Aí, como é que ele vai dar o negócio pro moleque ali agora? Não, na moral. É neve mesmo. Peguei a neve. Você pegou de uma parte limpinha, pelo menos? O quê? Peguei de um descarçação, meu irmão. Nossa, sério? Não, meu irmão, cara, hein, velho? Não, não duvido do Renan, não. Vagabundo. Não, mas tava de boa, os pneus tava bem limpo. Ah, é, você devia ter dado pro Renato, mano. Ah, mas quem que deixou? Ele tá experimentando tudo agora, o zoião aí, pelo amor de Deus, hein? Como é que é? Eu sou amigo, eu sou comida de verdade. Não. O Léo e o Renato estão em disputa, quem come mais que o outro? É, mano. Não, eu pego o meu bagulho e pego. Mas agora quem salvou você foi o Léo, você viu? Você não sabe mais quem que é o seu barriga e quem que é o meu. Aí, ó, campeonato de comedor de hot dog, ó. É bom esse negócio aí? Ah, agora tem ganha. Olha lá. Saudoso nada. Não? Ei, deixa eu perguntar. É muito nacho pra pouco creme. Não pega não, hein, viu? Eu queria falar isso, tá com meu coração, guardado. Não pega aí não, viu? Não, né? Muito nacho pra pouco creme. Eu acho que eu sei, Renan, tem o mesmo gosto. Ah, não. Eu comi aquele ali, eu... Nossa, eu gosto de nacho. Ah, nada. De... Olha aqui, eu curti, não, viu? Chocolate. Aí, pode carimbar. Pode carimbar. É gordo. Carimba, gordo. Rapaz, acabou o creme de queijo, o cara não, tá comendo com estômago de avestruz, meu amigo. Come de tudo, come pedra. É pedra e come pedra. Brindão. O que come mais agora? Renato tá na frente. Renato, isso já foi três. Renato foi três, quatro. Leonardo vai perder. Nossa senhora, Leonardo acabou de derrubar um pedaço. Renato Garcia tá indo pro oitavo. Nossa senhora, é muita gente. Coburce aqui. Nossa, pelou. Meu Deus, velho. Por isso que é bom fazer trollagem com comida, porque eles não se aguentam, velho.
Imagina. O moço tá engordando. Tem algo de errado na minha dieta. Tem alguma coisa estranha na dieta dele. Ele pode comer tudo, velho. Já trocou de 3 nutricionistas, nenhum deles presta. Gilberto tá falhando. Meu Deus do céu. Meu pai, que louco. Que da hora. Pode dar, meu amigo. Ontem. Quero ver se é o toque. Vamos dar pra não tomar, né? Bora, meus amigos. Moleque. Vai fazer isso. Drift! Chama! Drift King! Tá, isso é casa, mas eu disse pra quem essa pequena trollagem que eu fiz com meus amigos. Vi ali, comprei uma casquinha, coloquei um sorvetinho e um gelo da rua, mexado pelo cachorro. Amanhã é nóis. E é isso. Aí, ó. Você tem que fazer isso, Renato. Tem que parar de comer. Ó, oh, tá vendo? Quero que você não vá. Aí, ó, tagzão aí. Então é isso. Tamo junto, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like. Se você nunca é inscrito no canal, se inscreve aqui. E é isso, continua assistindo aí a nossa grande história aqui em Bariloche. E é isso, tamo junto, é nóis, hein.